As famílias retiradas do Pinheirinho e São José dos Campos procuram, em meio aos escombros, algo que possa ser reaproveitado. E olha, para quem perdeu tudo o que restava, familiares e noites de abrigo. A reportagem que você vai ver agora é do Mauro Vedequim e também do Luiz Lima. Já não há mais ninguém para chorar no Pinheirinho. Agora, os olhos procuram algo de valor em meio aos escombros. Vitória, de 12 anos, revira montanhas de entulho na esperança de ajudar a família a ter uma outra casa. Quando tinha minha casa, lá ficava sossegado lá. E por que você voltou aqui hoje? Para fazer o quê? Para nós catar esse caso, para perder. Indignada, a mãe de Vitória fala sobre o fim de tudo. Eu só tenho meus filhos. Só os meus filhos e minha família foi o que restou para mim. Só eu perdi tudo. Perdi tudo, não tem mais nada, acabou, tudo se acabou. Com a conclusão da reintegração de posse, o Pinheirinho é agora um bairro onde moram a tristeza, o futuro incerto dos ex-moradores e o entulho de 2.000 casas, de 2.000 sonhos destruídos em poucos segundos. Quase 7 mil pessoas moravam na área de 1 milhão e 300 mil metros quadrados. O terreno, ocupado há 8 anos, pertence à massa falida da Seleta, empresa do investidor Nagy Narras. Quem vivia no Pinheirinho agora se espreme em abrigos improvisados da Prefeitura de São José dos Campos. Os locais estão superlotados. É difícil comer, tomar banho, descansar e cuidar da autoestima. Os moradores precisam de água, comida, remédios e colchões. É muito triste você ver isso, né, cara? Um monte de criancinha dormindo no chão. Pelo menos lá nós morava lá, mas tinha um lugar para morar, não era um muvuca, tinha uma cama. Aqui nós nem isso tem. Na casa de Elza moravam 10 pessoas. Duas portadoras de necessidades especiais. Ela reclama dos R$ 500 que serão oferecidos pelo governo do estado de São Paulo como bolsa aluguel. Ele acha que com R$ 500 você aluga uma casa, não aluga. Não aluga não, porque quem tem 10 pessoas na minha casa, que nem eu tinha lá no Pinheiro, 10 pessoas dentro da minha casa, nunca vou vir num quarto e cozinha. As lágrimas de Clélia são o drama de quem agora vive à procura de dignidade e respostas para o que aconteceu. Só tristeza lá dentro, tá parecendo que passou um tsunami lá dentro, destruiu tudo, minha casa tá pegando fogo, meu cachorro lá dentro. Sem o Pinheirinho, a infância parece perdida. Olha, aqui no meio desses escombros e de toda essa destruição, a gente vê essa imagem aqui do Gabriel, de 2 anos. Ele está parado aqui desde a hora que nós chegamos, como se tentasse entender tudo isso. E é uma imagem muito forte dele parado, debaixo de chuva, sujo, com isso. Que é... Nosso repórter Mauro Vedequim se emocionou com essa tragédia. Isso mostra que os jornalistas são seres humanos e que se emocionam com as matérias que eles fazem, com as reportagens que fazem. Eu havia até contado aqui na redação que eu havia visto no passado uma coisa semelhante quando alguém entrou numa casa muito humilde no Nordeste e viu uma criança brincando, um jornalista viu uma criança brincando com os ossinhos no chão e o repórter pergunta para ele, aí são boizinhos, o repórter começa a chorar da tragédia, né, que estava lá acontecendo. Então, isso é bom você saber que isso aqui não é feito por autômatos, é feito por seres humanos.